está entrando no ar. O programa Milagres do Meio-Dia, com o Bispo Anselmo Félix. Graça e paz, que o Deus da promessa te abençoe no nome do Senhor Jesus. E nós estamos começando mais um dia de programa Milagres do Meio-Dia, como também o primeiro dia do mês de maio. Eu quero já declarar sobre a sua vida que esse mês de maio seja o mês mais abençoado da sua, da minha, das nossas vidas. O mês de maio, Luiz Fernando, vai ser o mês mais abençoado para nós. O mês abençoado na sua família, mês abençoado na sua casa, mês abençoado no seu casamento, mês abençoado para todas as áreas da sua vida. E principalmente, especialmente hoje é feriado, hoje é dia do que, Luiz? Hoje é dia do que? Fala para mim. Dos trabalhadores, né? Hoje pela manhã, logo cedo, tivemos um culto poderoso lá na igreja do Bispo Leandro, né? Foi uma bênção, abençoamos o povo lá e agora estamos aqui para abençoar a sua vida, né? E eu tenho a certeza que Deus, ele vai operar de uma forma poderosa, de uma forma grandiosa na sua vida. E eu já gostaria de declarar: se Deus é por nós, quem será contra nós? Vamos declarar isso no nome de Jesus: se Deus é por nós, quem será contra nós? Olha, eu gostaria que você compartilha aí, porque hoje Deus vai entregar milagres na sua vida financeira, na sua vida econômica e na sua vida profissional, tá bom? Então se prepara, porque Deus tem 3 milagres para 3 áreas da sua vida. Então eu gostaria que você compartilhasse para 3 pessoas hoje, em especial 3 pessoas hoje, né? Deu uma travada aí? Tá travado? Não, tá tranquilo? Então eu gostaria de compartilhar, que você compartilhasse para 3 pessoas aí, né, dos seus contatos, que precisa de bênção na vida financeira, milagres na vida financeira, milagres na vida econômica e milagres na vida profissional. Ei, você que precisa de milagres na vida profissional, eu tô aqui em cima do altar da Igreja Tabernáculo da Restauração. Então, você que precisa desses 3 milagres: financeiro, você que precisa nas finanças, né? Milagre financeiro. Então, você vai compartilhar para alguém que precisa, milagre financeiro, né? Você que precisa de milagre na sua vida econômica, na sua economia, Deus, ele vai trazer milagre para você na sua vida econômica, no nome de Jesus. E milagres também e profissional, a sua vida profissional, ela vai ser abençoada por Deus, em o nome do Senhor Jesus Cristo. Esses 3 milagres eu quero profetizar na sua vida de forma poderosa, e eu quero mostrar para você, dentro da palavra, que Deus tem esses 3 milagres para você, tá bom? 3 milagres para a sua vida. E eu tenho a certeza que esse mês de maio, hoje, dia 1º, vai ser de vitória para você. Você acredita nisso? Então vamos em frente, porque como diz minha mãe, atrás vem gente. E está no ar o programa Milagres do Meio-Dia. Eu tenho aí uma chamada que vai falar para você sobre a campanha, né, do Caminho de Luz. E eu gostaria que você estivesse junto com a gente nesta terça-feira amanhã. E principalmente eu vou falar para você trazer algo da sua casa, né, de uso pessoal da sua casa. Então eu quero começar já o programa. Enquanto você compartilha, eu vou colocar essa chamada e nós vamos falar sobre algo especial logo após essa chamada, do que vai acontecer amanhã, na terça-feira, o Caminho de Luz, o último dia da campanha do Caminho de Luz. Eu quero que você esteja comigo nessa terça-feira. Mas antes, vamos acompanhar aí esse testemunho, a chamada, e eu já volto com você. Vamos lá, Luiz Fernando. Disse Jesus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida.
Poderosa campanha da luz divina. Para você que está doente, toma remédios controlados, tem depressão, ansiedade, desejos de suicídio, insônia. Tudo tem dado errado para você? Venha nesta terça-feira passar pelo caminho da luz. E na oportunidade, receba uma lâmpada com óleo consagrado no monte. Na Igreja Tabernáculo da Restauração, na Rua Cecília Sapori, número 47, Florença, em Ribeirão das Neves. Nesta terça-feira, às 8 horas da manhã, especialmente às 7:30 da noite, a luz de Deus vai brilhar em seus caminhos. Olha só, você já compartilhou? Eu estou aqui acompanhando aqui, né? Já compartilhei aqui para algumas pessoas. E eu gostaria de chamar a sua atenção para essa segunda-feira. Ei, segunda-feira, preste bem atenção, você que me acompanha aí agora nesse momento. Nessa terça-feira agora, por favor, Luiz Fernando, coloca para mim, está lá no último, lá embaixo. Esse aí, ó, isso. O que que você vai trazer da sua casa, do seu uso pessoal na sua casa? Uma vassoura. A vassoura serve para quê? Para limpeza, né? Então, nesse momento, eu vou pedir para você, nessa terça-feira, trazer a vassoura da sua casa, né? Você vai trazer. Tem pessoas que podem ter vassoura sem o cabo, né? Tem vassoura que solta o cabo e é mais fácil, né, Luciano? Aí a pessoa não vai trazer a vassoura, né? Tem, né? E agora, melhorou? Hã? Melhorou? E aí, tá bom? Tá bom agora? Então, o que que acontece? Presta bem atenção. Sempre quando coisar aí você me fala, tá? Então, preste bem atenção. Você que está me assistindo, nessa terça-feira, eu vou fazer a unção no alto da cabeça de todas as pessoas que querem ter a luz de Deus na sua vida, querem que as trevas venham a ser arrancadas, mas em especial, eu vou pedir para você trazer a vassoura da sua casa. No GC aí, no rodapé, né, tá aí, ó. É, traga uma vassoura. Terça-feira é o último dia da campanha do Caminho de Luz. Eu quero dizer para você, Deus tem trabalhado de uma forma especial na vida das pessoas que têm colocado os pés aqui, né? Milagres para todo lado, né? Pessoas com portas de trabalho, pessoas sendo curadas, livres da depressão, né? E está sendo muita bênção. Então, eu convido você para estar amanhã. Terça-feira vai ser forte, vai ser com uma unção poderosa na vassoura. Quando a gente ungir a vassoura, a unção da luz divina, quando você começar a varrer a sua casa, limpar a sua loja, limpar o seu comércio, limpar aí o local que você trabalha, limpar aí o quarto do seu filho, limpar o seu quarto. Então, quando você limpar, você vai estar tirando toda a sujeira, todas as trevas. Você vai tirar toda a doença, você vai tirar toda a obra de feitiçaria, toda a obra de magia negra, você vai tirar, né, toda a inveja, todo o mal, ele vai ter que sair. Nesta terça-feira, 8 da manhã, horário principal, como também às 7:30 da noite. Eu sei que você me assiste, e você que é aqui de Ribeirão das Neves, vem aqui nos fazer uma visita. Luiz, por gentileza, já prepara para mim aquele vídeo que mostra as pessoas passando pelo caminho. Por favor, já zera ele aí, porque nós vamos colocar. Olha só como é que a oração realizada. E amanhã, né? Amanhã, terça-feira, o chicote vai estralar para o lado de Satanás. Amanhã a luz vai brilhar e Satanás não vai conseguir te enxergar, porque a luz de Deus vai brilhar na sua vida e como também nos seus caminhos. Olha só como é que é a passagem pelo caminho aqui na nossa igreja. Coloca aí, vamos lá. Em nome do Senhor Jesus Cristo, e você que chegou aqui com dores, com enfermidades, essa dor, essa enfermidade, ela vai cair por terra, e a igreja começa a passar agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. A luz de Deus começa a brilhar na sua vida, na sua saúde. Meu Deus, é hoje que esse espírito imundo, que as trevas saem da vida dessa pessoa. Vai até o final. As
obreiras, vai clamando, isso, vamos clamando pastora, vamos clamando missionária, vamos clamando obreiro Kevin, vamos clamando obreira, isso Eliane, em o nome de Jesus Cristo, e passa até o final, vai até o final, meu Deus, toca com a tua mão de poder e remove todas as trevas, remove a doença, remove a enfermidade, as trevas não podem ficar na tua vida, as trevas não podem ficar nos seus caminhos. Nós entramos agora no campo do inimigo, e esse inimigo ele cai por terra, esse inimigo ele cai por terra, agora, em o nome de Jesus Cristo, Satanás maldito, você não vai ficar. Ora com fé, pastora, ora com fé. Você que está me assistindo aí agora, Jesus quer fazer a sua vida brilhar, seu casamento, a sua saúde, o seu trabalho, o seu filho. Todas as áreas da sua vida podem brilhar. Basta você fazer um tempo para Deus. Terça-feira que vem, eu estou te esperando aqui, juntamente com esse povo. Quem você crê que Jesus está aqui, igreja da glória a Deus aí, vai. Só está faltando você aqui. Tem lugar para você aqui também. Tem lugar para a senhora aqui também. Tem lugar para o senhor aqui também. No nome de Jesus. Você está assistindo o programa Milagres do Meio-Dia. Glória a Deus. Então, terça-feira eu te espero aqui na nossa igreja. E eu tenho a certeza que Deus ele vai abençoar. Se você puder, prepara um copo com água. Meu copo já está preparado aqui. Prepara também um copo com água, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar uma poderosa oração em favor da sua vida financeira, em favor da sua vida profissional, a sua vida econômica, tá bom? Três milagres hoje eu quero profetizar sobre a sua vida. Você já compartilhou? Você já mandou aí para o seu filho? Já mandou aí para o seu sobrinho? Já mandou para o seu colega que está desempregado? Hoje é dia primeiro de maio, dia dos trabalhadores, né? E eu gostaria de chamar a sua atenção. Eu tenho uma palavra poderosa, já deixa pronto para mim a chamada da palavra. Eu tenho uma palavra aqui que vai mostrar para você que você vai alcançar o seu milagre, tá bom? Hoje é segunda-feira e é o primeiro dia do mês, hein, Luiz Fernando? É o primeiro dia do mês de abril, aliás, de maio, né? Primeiro dia do mês de maio. E eu quero dizer para a senhora, eu quero dizer para o senhor que está aí endividado com uma causa na justiça, eu quero dizer para você que está com o seu nome no SPC, melhorou? Não? E agora? Hã? Glória a Deus, meu pai do céu, nosso microfone aqui está dando problema, hein? Hã? Vê aí, aleluia, não? E agora? Voltou o nosso microfone? Problemas técnicos. Voltou? Tá tudo certo aí? Posso continuar falando? Então tá certo então. Vamos voltar ao que eu estava falando, né? Paramos aonde? Hã? Tá funcionando aí o microfone? Ei, som, teste. Problemas técnicos. Acontece, gente. Vamos lá, mas vamos em frente. Deixa eu te falar uma coisa. Você que tá com o seu nome no SPC, no Serasa, você que muitas das vezes olha para dentro de casa e está faltando tudo. Você abre a geladeira, corta o coração, porque a sua geladeira sai até aquela fumaça, só tem água. Eu quero dizer para você, quando você vai na sua, vai tirar o extrato, você sente até um aperto no coração, porque sempre a sua conta está vazia. Ei, Deus tem milagre para você. Deus tem milagre para a senhora. Deus tem milagre para o senhor. E nós vamos te dar uma palavra agora que vai levantar a sua vida, vai levantar a sua fé. Três milagres na sua vida financeira, profissional e econômica, tá bom? Vamos aí a palavra, vamos lá, Luiz.
prepare seu coração para receber essa palavra com o Bispo Anselmo Félix. Travou? Glória a Deus. Por favor, você que está me assistindo aí agora, olha só para você ver o que que essa palavra diz. Coloca na palavra aí para mim. Já colocou? Colocou na primeira aí? Vamos lá. Diz o seguinte. Eu estou sem o retorno aqui do. Agora voltou. Estamos tendo alguns problemas aqui. Misericórdia, hein? Quando não é o som, é. Está travando aqui o negócio. Mas vamos em frente. Diz a palavra de Deus assim: olha isso. Certa mulher das mulheres dos discípulos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que ele temia ao Senhor, e chegados os credores para levarem meus dois filhos para lhe serem escravos. Preste bem atenção, olha só, essa mulher, ela perdeu a cabeça da casa, o provedor da casa. Essa mulher, ela perdeu o provedor da casa, e o marido lhe deixou de herança uma dívida, e essa dívida acarretou que os cobradores veio até essa mulher, bateram na porta dela e falou: olha, paga a dívida, porque se você não pagar a dívida, nós vamos levar o que você mais tem de precioso. E aquela mulher não tinha, né, nada, só tinha os filhos, e eles falaram: vou pegar os seus filhos para que sejam escravos para pagar a dívida. E daqui a um tempo aquela mulher argumentou, falou: não, eu vou conseguir o dinheiro, eu vou conseguir o valor, então daqui a tantos dias você volta. Muito bem, aquela mulher, ela foi e consultou o profeta Eliseu, e ela foi lá, bateu na porta de Eliseu e falou com Eliseu: Eliseu, Eu vou te resumir a história. Tá tudo certo aí, Luiz? Ela foi, chegou, bateu na porta de Eliseu e clamou. Vamos colocar de novo para você entender. Coloca de novo para minha palavra. Certa mulher das mulheres dos discípulos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que ele temia ao Senhor, e chegados os credores para levar os meus dois filhos para lhe serem escravos. Então você vê aí, pode voltar aqui para mim, você vê aí que essa mulher, ela expressou aquilo que ela estava vivendo. As dívidas ia consumir o que mais precioso que ela tinha, que eram os seus filhos. E muitas das vezes é assim que você está vivendo, a depressão profunda. Por causa do que? Das dívidas. Por causa do que? Da vida financeira, profissional, a vida econômica. Não vai para frente. Mas Eliseu chegou para aquela mulher e falou assim: o que você tem em casa? Para a gente poder resumir. Aquela mulher falou: o que você tem em casa? Ela falou: só tem um pouquinho de azeite na botija. E Eliseu foi e falou assim: então, mulher, pega, vai lá e pede vasilhas emprestadas, não poucas, muitas vasilhas emprestadas, vai lá e fecha a porta sobre tu e teus filhos e deita o azeite sobre as vasilhas. Ela obedeceu, preste bem atenção, ela obedeceu e fez o que o profeta Eliseu tinha determinado. E aí? Nada? Melhorou? Vamos lá? Melhorou? Então vamos lá, deixa eu ficar parado aqui para a gente conseguir aqui, porque está com mau contato aqui no microfone. Mas deixa eu te explicar, aquela mulher foi e fez. Ela fez o que o profeta falou. Ela tinha uma escolha de falar assim: esse homem está ficando doido. De falar assim: esse homem está ficando maluco, ou se não, de obedecer o que ele falou.
E aquela coisa, você que está me assistindo aí, você também tem uma escolha. E quando eu digo para você que você vai prosperar, que você vai crescer na sua vida econômica, que você vai crescer na sua vida profissional, na sua vida financeira, muitas das vezes você fala assim: esse camarada está ficando doido, esse bispo aí está ficando doido. Ei, e eu quero dizer para você, você não precisa dar nada para você crescer na sua vida financeira. O milagre é de graça. Você não precisa fazer um pix de 100 mil, de 50 mil, de pegar o seu carro, de pegar a sua casa, de pegar a sua aliança, o seu anel, de pegar o seu relógio, o seu sapato, o seu tênis, a sua calça. E dar, não. Pelo contrário. O que você tem, Deus, ele vai multiplicar suas, ele vai entrar agora, presta bem atenção, Deus vai entrar agora nas suas finanças, e ele vai começar a multiplicar o que você tem, até você suprir as suas necessidades, em todas as áreas. Então por isso eu declaro para você, nessas três áreas, financeira, econômica e profissional, Deus ele vai trazer três milagres em especiais para você nesse dia dos trabalhadores. Aquela mulher foi, obedeceu, ela foi lá, entrou no quarto, fechou a porta e começou a deitar o azeite, e o azeite começava a multiplicar, e ela enchia uma vasilha, enchia outra vasilha, e não tinha como explicar, e aquela mulher estava vendo o agir de Deus, aquela mulher estava vendo como que Deus era tremendo, e ela estava vendo como é que valia a pena servir a Deus, aquela mulher estava vendo como valia a pena ela acreditar nas palavras de Eliseu, ela viu que valeu a pena. Então ali ela deitava o azeite, ela deitava o azeite, até que ela chegou para o seu filho e falou assim: me traz mais uma vasilha. E o filho dela falou assim: acabaram todas as vasilhas. E ele disse assim, ó, preste bem atenção, todas as vasilhas que a gente pegou emprestado, todas elas estão cheias. O coração daquela mulher se alegrou sobremaneira, e aquela mulher, a palavra de Deus fala o seguinte, tem a próxima palavra aí para a gente finalizar? Aí então foi ela e fez saber ao homem de Deus, e ele disse: vai, vende o azeite e paga a tua dívida, e tu e teus filhos vive do resto. Olha só para você ver, Deus abençoou aquela mulher mediante a obediência dela, a atitude de fé dela. E se você tiver fé, se você tiver na sua vida, no seu coração, essa obediência, Deus também vai te alcançar da mesma forma que alcançou essa mulher. Você pode ter certeza disso, Deus vai te alcançar. Nessa segunda-feira eu quero dizer para você, ei, todo trabalho que você fez, todo trabalho que foi feito através das suas mãos, vai ter recompensa. Ei, não pense você que tudo ficou em vão. Ah, eu fiz aquele trabalho lá e a pessoa nem reconheceu. Não pense você que o seu trabalho foi em vão, não. Porque se você colocou Deus na frente do seu trabalho, então se prepara, porque Deus vai te honrar. Deus vai te honrar. E agora, nesse momento, nós vamos orar. Eu quero orar junto com você. É momento de oração, já prepara aí o seu copo com água. Se você tem a carteira de trabalho, pega a carteira de trabalho nas mãos. Se você tem o número do processo, pega o número do processo nas suas mãos. Se você pode, prepare um copo com água, porque nós vamos orar. E Deus vai te alcançar da mesma forma que alcançou essa viúva. Ela ia perder os dois filhos, mas ela viu a glória de Deus. Você vai ver a glória de Deus na sua vida. Vamos começar esse mês da melhor forma possível, e vamos começar esse mês declarando: se Deus é por nós, quem será contra nós? E ele vai se manifestar na nossa vida, a glória deles vai operar na nossa vida, em nome de Jesus Cristo. Vamos orar? É momento de oração. Vamos falar com Deus. É momento de oração. Prepare um copo com água para receber milagres do meio-dia, com o Bispo Anselmo Félix. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu seguro aqui nas minhas mãos esse copo com água, juntamente com essa pessoa que se encontra do outro lado, na frente de um telefone, na frente de um televisor. Essa pessoa, meu Deus, que está passando por problemas, essa pessoa, meu Deus, que está enfrentando lutas, essa pessoa, meu Deus, que está enfrentando diversos problemas na vida financeira, econômica, profissional,
Essa pessoa, meu Deus, que está com dívidas, dívidas que é impossível aos olhos humanos ser paga. Essa pessoa, meu Deus, que tem uma causa na justiça. Essa causa na justiça, meu Deus, há muito tempo ela não tem uma resposta, ela não tem uma solução. Há muito tempo, meu Deus, essa pessoa, meu Pai, ela está querendo uma solução, mas não encontra. Essa pessoa, meu Deus, que tem, meu Deus, um ótimo currículo, mas não consegue arrumar trabalho em lugar nenhum. Ela só está vivendo de bico. Meu Deus, essa pessoa que entrou até mesmo em depressão, porque tudo, meu Pai, tem faltado dentro de casa. A sua conta está zerada, essa pessoa está vivendo no vermelho. Meu Deus, repreende agora esse mal, Pai. Repreende agora esse espírito maligno. Repreende agora esse espírito de miséria. Repreende agora esse espírito devorador, esse espírito cortador, esse espírito migrador que está querendo, meu Deus, destruir tudo aquilo que essa pessoa tem. Meu Pai, em nome do teu filho amado Senhor Jesus, da mesma forma que o Senhor alcançou aquela mulher que estava prestes a perder os seus dois filhos, meu Deus, hoje é o primeiro dia desse mês, e nesse primeiro dia se comemora o Dia dos Trabalhadores, e essa pessoa é trabalhadora. Essa pessoa, meu Deus, ela se esforça, ela acorda de madrugada, aleluia, meu Pai, e que essa pessoa, Senhor, ela venha alcançar, meu Pai, as bênçãos que o Senhor prometeu. Meu Deus, que ela venha alcançar, meu Deus, os milagres, as bênçãos na vida financeira. Entrega um milagre na vida financeira. Entrega um milagre na vida econômica. Entrega um milagre na vida profissional. Meu Deus, entrega para ela essa multiplicação. Alcança, meu Deus, essa pessoa agora. Aonde quer que ela esteja, eu declaro, Pai, a bênção do Senhor. E tenho a certeza, meu Deus, que esse mês de maio será um mês de vitória, será um mês de milagre, Pai, em o nome de Jesus Cristo. Eu profetizo isso na vida dessa pessoa que crê, e quando essa pessoa tomar dessa água, ela vai sentir o renovo, ela vai receber a vitória, ela vai receber o milagre, em o nome do Pai, em o nome do Filho e do Espírito Santo. E todos que creem digam amém, digam graças a Deus, aleluia. Tome agora do seu copo com água e receba vida no nome de Jesus. Glória a Deus. Olha, está tudo certo aí, Luiz? Glória a Deus. Você quer prosperar e você vai prosperar. Eu quero que você coloque aqui nos comentários aí para mim. Será que eu consigo ir aí? Venha para mim se o microfone não vai falhar, por favor. Eu quero que você coloque nos comentários aí, por favor. Coloca aí agora nos comentários. Coloca aí, ó. Eu vou prosperar. Coloca aí nos comentários. Eu vou prosperar no nome de Jesus Cristo. Só para lembrar, enquanto você coloca nos comentários, hoje começa a campanha de 13 dias de oração às 21 horas. Aqui em cima do altar, hoje em especial, eu vou estar com a minha equipe de fé aqui. Eu vou estar com a galera aqui, a minha equipe toda aqui, em cima do altar, hoje às 21 horas, 9 horas da noite, e nós estamos declarando o fim do choro, amém? Estamos declarando, Deus vai colocar um fim nas lágrimas de sofrimento, e hoje à noite nós vamos falar melhor sobre isso. Então, não deixe de orar com a gente hoje, às 21 horas, vai ser tremendo, vai ser poderoso o que Deus vai fazer, tá bom? No nome de Jesus Cristo. Agora eu quero falar para você. Você quer prosperar, não quer? Eu vou te convidar para você ser dizimista. Porque não tem como a pessoa prosperar se ela não for fiel a Deus. Eu quero fazer chegar até você uma aliança. Uma aliança a qual você vai fazer, né? É um símbolo. A aliança é um símbolo. Porque a palavra de Deus, ela diz, né, em uma conversa que Deus teve com Davi, ele falou assim: eu não violarei a minha aliança e nem modificarei as minhas palavras para te abençoar. Então, eu quero que você se torne um dizimista. E você que é dizimista, você que diz assim: bispo, eu quero devolver o meu dízimo. Então, quando você devolve o seu dízimo, preste bem atenção. Eu estou aqui com o envelope do dízimo na minha mão e eu quero convidar você a se tornar dizimista.
Se você quer prosperar, se você quer que a sua empresa ela prospere, se você quer que as suas vendas ela prospere, então o segredo para você prosperar é você se tornar dizimista. É você se tornar fiel a Deus. É você atar uma aliança com Deus e falar: meu Deus, tudo que passar nas minhas mãos, eu vou ser grato ao Senhor e vou devolver o meu dízimo. Então, de hoje, eu quero dizer para você, de hoje, primeiro, até o dia 14, tudo que passar nas tuas mãos, anota essas contas aí, ó, porque Deus vai te fazer prosperar. E você vai ter o seu dízimo para entregar, e você vai entregar dentro desse mês o maior dízimo da sua vida. Eu não estou pedindo dinheiro, não, eu estou pedindo para que você seja fiel a Deus, seja grato a Deus. Então, seja fiel. Você quer prosperar, não quer? Você já colocou aí, ó, eu vou prosperar. Para você se manter, seja fiel a Deus. Coloca Deus em primeiro plano, coloca Deus em primeiro lugar em tudo, em tudo. E eu tenho a certeza que Deus ele vai te honrar, Deus ele vai fazer você prosperar, e a sua vida ela vai ficar estável. Porque tem muita gente que vive instável, ela é instável. Um dia ela está bem, outro dia ela está ruim. Um dia ela está ruim, o outro dia também. Aí no outro dia que ela pensa que vai ficar bom, fica ruim, pior do que o dia que estava ruim. Então ela sempre vive assim, um dia pior do que o outro. Está repreendido isso. Então, para que você tenha, né, um dia, aliás, para que você tenha uma vida financeira estável, então seja fiel a Deus e coloca Deus em primeiro lugar na sua vida, porque Deus ele vai te honrar. Você pode ter certeza disso. Deus ele vai te honrar, Deus ele vai prosperar você. Então eu convido você que está me assistindo, você que está me assistindo, você vai devolver o seu dízimo nesse ministério, Igreja Tabernáculo da Restauração. Se você é aqui de Ribeirão das Neves, eu peço que você venha e devolva o seu dízimo no altar dia 14, dia das mães. Dia das mães, nós vamos ter aqui uma cantata para as crianças, para as mães, né? As crianças vão cantar para as mães. Nós vamos ter aqui uma festa para as mães, né? Uma festa para as mães. Então, traga as mães tragam os seus filhos, e vai ser tremendo, vai ser maravilhoso o que Deus vai fazer. Na Igreja Tabernáculo da Restauração, na rua Cecília Sapori, número 47, no bairro Florença, na cidade de Ribeirão das Neves, tá bom? Seja fiel a Deus e Deus ele vai te honrar, tá certo? Seja fiel a Deus, porque Deus ele vai te honrar de uma forma poderosa, no nome do Senhor Jesus Cristo, tá bom? Amanhã eu tô te aguardando aqui. Amanhã será um dia maravilhoso, o caminho de luz. Se você puder, traz uma vassoura da sua casa, porque a gente vai estar ungindo e vamos estar determinando aí a sua vitória, tá bom? Nós vamos ficando por aqui, e foi um prazer estar aqui com você. E eu quero dizer para você, ei, esse mês, vamos declarar? Diga comigo aí, aonde você estiver, tá pegando o microfone, tá tudo certo aí, Luiz? Diga comigo aí, ó, esse mês, vamos lá, vai, esse mês será o melhor mês da minha vida. Vamos declarar mais uma vez, três vezes, vai, já foi a primeira, vai. Esse mês será o melhor mês da minha vida. A última vez, vamos declarar juntos, vai. Esse mês será o melhor mês da minha vida. Eu preciso me pagar no meio-dia para você. De segunda a sexta, a gente está junto, meio-dia, tá bom? Eu vou deixar para você aí essa chamada que fala do meio-dia. Encerramos aqui a participação, o nosso programa que é totalmente dedicado para você. E por você, eu sei que Deus tem grandes vitórias. Ó, um abraço, um beijo no coração. Fique na paz do Senhor Jesus. Assista de segunda a sexta. Quando eu acordei naquela feira, eu não acreditei que eu tinha conseguido dormir. Peraí, a porta se abriu? Eu tô trabalhando. Já tá trabalhando? Mas o pastor falou que era pra quem não tinha condição. E eu peguei por fé, porque eu não tinha. E ela falou que dia 20 ela já vai adiantar meu pagamento. O programa Milagres do Meio-Dia. Muita coisa boa vai acontecer na sua e na sua também. Deu nada. O exame dela deu nada. Ela tá curada em nome de Jesus. Com o Bispo Anselmo Félix no YouTube.
Se inscreva e deixe o sino acionado no canal Bispo Anselmo Félix.